Outubro de 92. São Paulo. 111 presos foram mortos no Carandiru. Agosto de 93. Rio de Janeiro. 21 moradores da favela de Vigário Geral foram assassinados. Abril de 96. Eldorado dos Carajás. 19 camponeses foram mortos por rajadas de metralhadoras. Com um forte viés histórico, esse filme trataria de sobreviventes de massacres no Brasil. Não foi possível seguir esse argumento. Um mês antes do início das filmagens, no dia 31 de março de 2005, ocorreu um trágico acontecimento. Tivemos que mudar o filme completamente. Abandonamos o passado e partimos, com muito medo, para a Baixada Fluminense. Assim começou essa história. Sensacional. É, ainda dá tempo de você preparar para o almoço de hoje, não é? Já já para você a nossa receita de hoje, Beca Ribeiro. Barquinhas de batata. Asse as batatas inteiras no forno. Asse as batatas inteiras no forno. Descasque com cuidado e corte no meio. Já que o senhor é presidente da rádio? Não sou presidente da rádio. Quase dono. O senhor é só quem fala. Se o senhor sabe que eu estou aqui para poder cumprir um horário, o senhor tem um patrão, o senhor poderia justamente chegar e ligar direto para ele. Se tem regra, eu acredito que eles saibam lá. Agora, eu também não seguindo regras, é isso que eu quero que o senhor entenda. Está entendendo? Se o senhor não precisa pedir a minha autorização, o senhor sempre fala. Preciso sempre pedir autorização. Eu preciso que eu pedi, doutor. Não, o senhor pediu ao Daniel, o senhor pediu a mim. Mas eu não sabia. O senhor pediu o Daniel. Eu sabia que era você. Então o senhor senta aqui, dirigir a peça, o senhor pode sentar. O senhor não precisa dar satisfação a ninguém? O senhor senta aí e fala. Agora, se eu fosse o senhor chegar no jornal direto com o Robson, fala diretamente com ele. Já que o senhor está falando tanto em regras, eu quero te lembrar que eu também cumpro regras. Ótimo, que bom. Então você cumpre as suas. E graças a Deus, nenhuma delas não depende do senhor. Graças a Deus. Cumpra as suas que eu cumprirei, as minhas. Uma delas é essa aqui. Ontem a Assembleia definiu que nós iríamos na programação anunciar a nova diretoria e eu estou fazendo isso. Que dia? Como é que seria?
Mãe? O que aumenta a sensação de calor é a poeira. Por quê? Quanto mais você vai pra poeira, assim, menos asfalto tem, mais o calor aumenta, repara só. Tipo, cada poeira que acaba entranhando, grudando, alguma coisa assim, você acaba ficando mais calor ainda. O nome antigo é C4, no qual a maioria das pessoas aqui conhece na cidade, e o nome atual é BR Coach, que é um nome que a gente achou interessante, assim, a grafia. Coach? É, coach. Vem da arma mesmo, US Coach. Só que a gente, pra trazer mais pra nossa cultura, assim, mais pro Brasil, a gente botou o BR Coach, porque a gente acha legal esse tipo de coisa. A chuva terminou, vou sair a rua. Feliz agora eu sou. Ali, pô, são casas, né, que o pessoal no terreno não tem dono, o pessoal invade lá e constrói. Fica morando lá. Não tem falta de opção, né? Eu estudando lá no Rio, eu não chega a ser um preconceito, mas eu estudando, só o fato de eu estudar lá, e o pessoal não ser quase ninguém na Baixada, rola muita piadinha. Ah, você acorda 3 horas da manhã para vir pro colégio e tal, você mora na roça e tal. É, tô vindo a Dulce Vitor com um grupo de cineastas. Tô fazendo umas filmagens aqui em Nova Iguaçu, sobre a Baixada. E eles gostariam de conhecer o country também. Obviamente que eu falei bastante do clube para eles, que é o clube mais importante da Baixada, né? E eu gostaria de levá-los lá para fazer algumas tomadas externas ali pelos jardins, pela piscina, agora após o meio-dia. É. Só um minutinho. Tá, um minutinho só. Fala com o presidente, ele quer saber o motivo da que seria da matéria. Aqui é uma casa GLS. Sapatão, bicha, tudo misturado. Mas aí é elitizado. Ali na Rua da Lama tem uma site clube que é pé de chinelo. Meu sobrenome é complicado, Weschenfelder, sobrenome alemão, e nem uso. Nós criamos uns anos atrás, o jornal de hoje, Írio Informal, que era mais interessante, mais fácil de falar. Jornalista, colunista mais precisamente, né? É o clube mais caro da Baixada. Por ser o clube mais fechado e mais procurado para a aquisição de títulos, o que é dificílimo, é o clube mais caro. Aqui atrás tem o Colégio dos Irmãos, que é um colégio tradicional, antigo, aqui atrás. Depois, para lá, tem uns conjuntos residenciais mais humildes, bem para lá. Muito Cancún, muito, muito, muito. Coincidência, Cancún. Principalmente aqui do clube. Muito, muito, muito. Buenos Aires, muito também. Grande escala. Nova York. Paris, nem tanto. Mais é Nova York. Miami, muito, muito, muito. Miami então nem se fala, né? Todo mundo conhece. Nem é logo ali, né? Pessoal do jogo do bicho, vamos assim, dos contraventores. Pra não dizer outras palavras, fica mais chique dizer contraventores, né? Tem casa em Miami, todos têm casa em Miami. E os contraventores, eles fazem parte da sociedade? Fazem. São os empresários. Aqui eu nem sei, Gracete, o que é isso aqui? Então, eu fico à vontade de ver o programa de uma
maior audiência da rádio e fala o que o senhor quiser. Essa rádio é uma rádio comunitária, meu amigo. Isso aqui não é rádio comercial, não. Entendeu? Isso aqui tem regras para serem seguidas. É justamente por defender tantas regras, o senhor defensor das regras, o senhor deveria saber que é justamente por ter regras que eu estou cumprindo algumas. Sim, mas uma delas não pode ser impedir as pessoas de falar. Essa regra não existe. Olha, depende muito de quem fala. Nós queremos uma rádio que o cidadão chegue aqui e tenha acesso imediato ao microfone. Qualquer que seja o cidadão, qualquer que seja a sua condição social, o seu sexo, a sua sexualidade, a sua cor, sua raça, não interessa. A nossa motivação sempre foi essa, o direito de comunicar. Por que que só as estrelas, por que que só os grandes políticos, por que que só os ricos podem ter direito ao microfone para falar para as multidões? A cidade toda estava ligada na rádio. Você andava aqui no centro da cidade, parecia que era um serviço de alto-falante. Você estava ouvindo uma música e na outra era música, ou ouvindo alguém falar, e a fala continuava. Você passava de loja em loja no comércio e ouvindo a rádio. Entendeu? Como se fosse um som ambiente. Só para você ver aqui. Olha só, passa para acidente. Uma dona de casa com a sua filhinha no colo, Bibi. Né? Essa é a Rosana, que assumiu ontem à noite e hoje está aqui sendo efetivamente empossada como presidente. O nosso vice-presidente, esse negão aqui, ó. Murilo Ribeiro, né? Ela é uma dona de casa e ele é um especialista, um estatístico. Outro negão ali, ó, é o secretário, o diretor de comunicação social, né? Essa aqui é ex-presidente da rádio. Foi a presidente da rádio também. Artista, atriz. Então aqui a mulher tem vez, o negro tem vez, o pobre tem vez. Entendeu? Os velhinhos, né? Oh, a terceira idade está aqui representada por mim. Então aqui a comunidade está sempre, sempre muito bem representada. Sabe onde fica Três Corações? Começa ali do posto Capitão pra cá. Rua do Dona Carlota Rodrigues. Passei? Oi, licença. Boa tarde. Então tá bom. Aí, hoje você não tá pra te cavocar. Firenze, na Itália também, cidade de Firenze. Aqui, já aqui nessa foto, já Suíça. Polícia Militar é a força do Estado do Rio de Janeiro, é a força policial e ou militar mais antiga do Brasil. São mais de 38 mil homens e mulheres de serviço de forma cotidiana, não só atendendo e cumprindo a sua missão condicional de preservação da ordem pública, mas sendo talvez, e com toda certeza, afirmo eu, o único órgão do Estado visível 24 horas por dia. É quem a comunidade ou as comunidades sempre se socorrem nas suas horas de angústia. A Polícia Militar faz parto em viaturas, a Polícia Militar leva pessoas lesionadas para os hospitais, a Polícia Militar acaba até resolvendo briga de marido e mulher nas madrugadas frias do nosso inverno. Tá bom? Ótimo. Tá ótimo. Legal? Ótimo. Vamos lá? Vamos. Parece que desce um espírito assim na gente, feminina. Aí a gente fica melhor, a gente trabalha melhor. Eu arredondei o rosto, eu botei nos seios, eu botei quadris, eu botei joelho também. Então, quer dizer, ficou com o corpo realmente quase que de uma mulher, né? Fazer a Dutra é quando você vai pra rua, se monta toda. Eu tinha um caso assim, um policial civil. Aí, casado. Mas pra mim foi assim um dos melhores casos na minha vida.
eu costumo falar, bicho é igual arroz e feijão. O povo fala, mas não fica sem ele, né? Tem que comer. Segundo as investigações, parece ser um homossexual. Ninguém viu, foi 5 e pouca da manhã, entendeu? Sabe que você ouviu gritaria, briga, né? Como fosse uma briga, né? A pessoa discutindo com a outra. Aí pela manhã depararam com o corpo ali, todo ensanguentado. Assim, choca a gente, né? Por mais uma vítima aí que a gente vê, mas no fundo uma boa foto jornalística. E quem mais que não tem nada pra fazer, essa porra? Não tem, porra, não tem porra um chão crescendo, não tem nada. Os caras dormem aqui, aí passam o dia todo jogando, o dia todo mesmo jogando. Aí dorme no dia seguinte, passa dois dias e meio na loja direto sem em casa. Eu tô aqui com os amigos lá de São Paulo. Eles estão fazendo um documentário aqui sobre a Baixada, alguma coisa assim. E eu queria saber o seguinte, eu falei com ele sobre alguns pontos de queimada, algumas coisas assim. E ele queria fazer a filmagem próxima à sua. Nessa capela de vocês aí. E de repente vai ter um papo com você sobre alguma coisa daqui. Porque a ideia dos diretores foi fazer algo que chamasse bastante a atenção, algo diferente, impactante. Aqui não.
nós temos uma capela, com essa aqui é o vão central, nós temos três ambientes aqui. Todas as salas, ela tem o seu banheiro privativo, uma área de descanso para as pessoas que passam a noite. Água mineral, refrigerantes, entendeu? É, nós temos salgadinhos, biscoitos, manteiga, aquelas manteiguinhas pequenas, tá? É um trabalho que tem que ser feito. Se nós não estivéssemos fazendo, alguma outra pessoa estaria fazendo. Entendeu? Como há milhares de anos esse serviço é executado, não da forma personalizada que é hoje. Aqui é a boca maldita ali, ó. Eu passo todo dia aqui. De manhã tá cheio de advogado aí. Eu tenho a menor mensagem do mundo. Jesus Cristo voltará. Já gastei 9 carros com esse aqui. O primeiro foi pro ferro velho. O segundo foi pro ferro velho. O terceiro foi pro ferro velho. O quarto foi pro ferro velho. O quinto foi para o ferro velho. O sexto foi para o ferro velho. O sétimo foi para o ferro velho. O oitavo foi para o ferro velho. E esse aqui é o nono. Já está pedindo ferro velho. Ah, eu já estou acostumado no meu dia a dia a fotografar. Entende? Aí eu só me preocupo no meu trabalho em si. Não me preocupo o porquê. Porque cada um tem uma razão de ser. A gente não sabe se a pessoa mereceu morrer ou não. Isso cabe julgar a justiça dos homens e de Deus. Faço meu trabalho rotineiramente, sem me chocar, me preocupar muito com a situação. Porque se eu me preocupar muito, de repente eu posso ter um problema psicológico e um distúrbio mental. Pesado, né? Pesado. É pesado, porque você vê a agonia da morte no local do homicídio e depois você vê a aflição e o desespero dos parentes. Que a gente gosta delas.